que chamam o signo da intensidade. É mesmo assim que as coisas acontecem na tua vida. É tudo muito intenso. Certeza que atrais para ti pessoas que te fazem mal, situações que são muito delicadas, e é exatamente este cenário que tu vais vivendo em toda a tua vida. O facto disto acontecer só significa que tu tens um grande potencial. Tu consegues chegar muito longe, muito mais longe do que qualquer outra pessoa. Mas aquilo que tu vais precisar de aprender é autoconfiança. Quando tu realmente fores autoconfiante, todas as pessoas que estão à tua volta e que te parecem monstros ficam reduzidos no tamanho de uma formiguinha. Portanto, Escorpião, aprenda a confiar em ti.